Dois assuntos importantes em 3 minutos. Será que eu consigo? Vamos tentar. Lula não sobe a rampa do Planalto em 2023. Daqui a pouquinho. Vamos para o assunto mais ameno, que é o reality show, que foi difamado por um ator da própria emissora. Chamou o BBB de medíocre. O que é medíocre? Medíocre é dentro de uma média, não é? Que não alça voos para cima, tentando atingir a genialidade em momento algum. É aquela lenga-lenga, aquela lesma lerda, não é? Que não sai daquilo. Não deixa de ser uma verdade, não é? Talvez o ator tenha feito mal em cuspir no prato que come. Mesmo que tenha um programa horroroso lá, e tem, ele deveria ter ficado na dele, quietinho, não é? E não comentar isso publicamente. Por que é um programa medíocre? Porque não traz proveito nenhum para a sociedade, para essas novas gerações, não é? Cada vez mais abobadas e abobalhadas. A internet podia trazer uma luz, mas não traz. Não sei o que acontece. Falha nossa, talvez, lá de trás, não é? Falha nossa. Vamos assumir essa culpa. Então, são programas que, na verdade, acabam idiotizando mais ainda uma população completamente idiota. São programas que não trazem proveito nenhum para as pessoas, não é? Briga, discussão, ególatras, gente achando que comunicação, que entretenimento é brincadeira, quando esse trabalho é muito sério, tem que ser levado a sério, para você não falar bobagem, não é? Como outro dia aconteceu, semana passada, de um comunicador numa rádio medíocre, falou que teria que metralhar uma deputada. Onde já se viu isso? Eu não comentaria isso, mas nem se eu tivesse bêbado, eu não bebo. Nem se eu tivesse bêbado falaria uma bobagem dessa. Isso é consciência da profissão, é consciência da comunicação, não é? É não se expor em demasia para não criar exatamente essas saias justas. É um programa medíocre? Não é genial, não é genial. Mas tem piores, hein? Lula não assume a presidência em 2023. E por quê? Eu previ que vai acontecer alguma coisa no meio de campo aí que não vai deixar Lula assumir. Talvez ele vá desistir da candidatura, talvez seja forçado a desistir, não sei, não é? Não posso afirmar. Talvez entre um novo presidenciável e o supere nas pesquisas. Alguma coisa vai acontecer, mas Lula não sobe a rampa do Planalto em 2023. Me cobre. E eu estou esperando aparecer algum vidente de crachá, esses aí que fazem previsões funestas todo ano, para confirmar isso que eu estou dizendo.